Olá, meu povo perfumado! Tudo bem com vocês? Espero que todos estejam muitíssimo bem. Bom, muitas inscritas têm me Perturbado no bom sentido, lógico. Eu adoro quando vocês me perturbam, gente. Porém, elas estavam me perturbando. Tá, e pelo amor de Deus, tu nunca mais fez um top perfumes com cheiro de rica da Dona Botica. Traz para gente, porque já teve muito lançamento e eu tenho certeza que as tuas dicas vão ser incríveis. Incríveis. Então, gente, eu estava realmente esperando o Boticário ter mais lançamentos com essa pegada para poder, né, uh, montar aqui um top bem legal para vocês. Então, eu trouxe aqui nesse vídeo um top 7. Top 7 perfumes do Boticário com cheiro de rica riquíssima. Isso mesmo que vocês vão amar, eu tenho certeza. Então, não esqueçam de deixar o seu joinha e de compartilhar muito esse vídeo. Então, vamos lá para o vídeo ficar bem curtinho. Bom, eu vou abrir esse vídeo com um perfume que eu amo. Quem me acompanha aqui no canal sabe que eu amo esse perfume. O meu acabou, eu fiquei um tempinho sem comprar, estava esperando uma promoção e quando essa promoção apareceu eu abocanhei. E cá está ele de volta. Então é cheiro de rica, riquíssima. Muita gente gosta desse perfume, graças a Deus, porque é um perfumão maravilhoso e eu amo muito. Acordes, harmonia. Esse perfume atalcado, elegante, delicioso, floral incrível que a dona Botica tem e que eu considero como sendo um perfume de cheiro de rica, riquíssima. Né? Maravilhoso. Vamos ao próximo. Bom, esse daqui não é um perfume novo, lançado agora recente do Boticário. Não, não é. Mas ele tem o cheiro que eu gosto. Na época que ele foi lançado, ele foi o meu terceiro lugar. Eu gostei muito de dois que eu já tenho na minha coleção. E esse daqui ficou em terceiro, que eu não comprei na época. E agora. Né? Eu tratei de comprar porque eu gosto dele e eu vou trazer futuramente uma resenha sobre ele bem mais aprofundada aqui no canal, tá? Que é o um maravilhoso Jasmine e Patcholi, da, da linha Botica 214, tá? Maravilhoso, é floral, é terroso, é cheiro de rica, riquíssima, que eu gosto muito. Porém, vale lembrar, né, que muita gente às vezes disse, tá, e faltou esse, faltou aquele. Gente, não é que faltou, tá? É que para não ficar sempre trazendo mais do mesmo, é bom a gente diversificar e trazer outras fragrâncias como, né, indicação. Mas o boticário tem muitos perfumes com cheiro de rica riquíssima, tá bom? Tá? Então, ó. Jasmine e patchouli. E vamos ao próximo. Esse daqui, com certeza absoluta, não ficaria de fora desse top, porque é cheiro de rica, riquíssima, com certeza. Florata Fleur Supreme. Gente, esse perfume é simplesmente delicioso. É diferente. Aqui, o patchouli também é muito em evidência. Então, ele se tornou um perfume mais amadeirado, pode-se dizer, porque esse patchouli te remete a algo mais amadeirado. Ele é muito delicioso. Ai, que delícia. Enfim, cheiro de rica, riquíssima. Vamos ao próximo. Esse daqui, gente, tá uma coisa, tem gente dizendo que ele vai ser descontinuado, mas até agora ele tá lá. Está sendo vendido tranquilamente no catálogo nas lojas físicas. Não sei se realmente será descontinuado, mas eu espero que não, porque eu acho um perfume maravilhoso que é o Lily. Esse daqui, gente, que é o My Lily, tá? Esse que o meu aqui, ó, vem nesse borrifador aqui, ó. Ai. Tenho que confessar que eu não gosto. Eu acho elegante esse borrifador, mas ele eu não gosto muito. Eu já andei te, usando ele, gente, e tem vezes que ele dá uma pifada. Eu fico preocupado. Eu digo, meu Deus, paguei uma grana nesse perfume. Ele vai pifar o borrifador? Então eu gostaria que o Boticário permanecesse com o perfume, porque ele é incrível, só que substituísse esse borrifador. Enfim, né? Então, My Lily do Boticário, perfume de rica, riquíssima. E vamos ao próximo. Esse daqui também é uma delícia. Dos três. Ele não é que ele seja o meu preferido, porque eu gosto dos três, tá? Então, para mim, tanto faz trazer ou ele ou outros, eles estariam no mesmo patamar, que é o Elise Blanc. Floral, com muito jasmim É um floral intenso, maravilhoso, que fixa. Projeta muito na minha pele, tá, gente? Todos aqui tem uma desenvoltura maravilhosa na minha pele. E é um perfume delicioso, com cheiro de rica riquíssima. Então, Elise Blanc, né? Incrível! Eu adoro! E vamos ao próximo: esse é o mais recente, lançado e tal. Talvez desses que eu vá mostrar para vocês, tá? É o mais recente. E ele é um perfume delicioso, gostoso, cheiro de rica riquíssima. É um floral incrível. Foi um ótimo lançamento, diga-se de passagem do Boticário e eu amei. Florata Simple Love. Gente, ele realmente condiz com o nome se a gente for traduzir. Ele é simplesmente amor. E é realmente o que eu sinto por ele. Simplesmente amor. Maravilhoso. Simple Love Florata. Digníssima. É um floral incrível e muito delicioso, né? Dessa último lançamento da linha Florata do Boticário. E vamos ao próximo e último, e não menos importante. Esse daqui, talvez, muita gente vai dizer, ai, ah, tá, eu gosto mais do outro. Mas, gente, esse daqui foi o que. Né, bateu o coração mais forte por ele. Foi o que na minha pele ele fixou bem a ah, gente eu amei que é o novíssimo Make Makebe Gold. Gente que delicioso A única coisa que eu posso falar desse Make makebe é que eu não gosto do preço. Eu acho que o preço poderia ser um pouco mais em conta né Boticário ele tem 75 ml, Tá certo que ele é um Eau de Parfum, mas ele tem, gente, ele tá custando 200 reais. Então eu acho que aí, uns 150, ele tava maravilhoso. Ia vender bem mais, porque ele é maravilhoso, é incrível, tem boa fixação, mas 200, né? Eu já acho um pouco salgado. Só esse o meu questionamento em cima dos novos perfumes da linha Make Be. Mas ele é um excelente perfume, ele tem cheiro de rica, riquíssima, e vale muito a pena, tá, gente? Mas, Boticário. Quebra esse galho, né? Eu sei que é difícil baixar o preço depois que o preço já está colocado, mas, né? Enfim. Então é isso, meu povo. Esses são os sete perfumes do O Boticário que eu considero com cheiro de rica. Riquíssima. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Qualquer coisa, deixem aqui nos comentários quais são, né? Ou deixe um ou outro que você considera como sendo do Boticário e com cheiro de rica riquíssima. Tá bom? Que eu vou querer saber. Então é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.